Artilharia esperando você com Móveis Country. Vem correndo pra cá que você vai aproveitar. Tá procurando o Ratan? Eles também tem pra você. E essa mesa aqui, ó, sensacional, com as 6 cadeiras. É o conjunto, a mesa com 6 cadeiras por 10 parcelas de R$99, gente. Dá pra acreditar? R$10,99. Vem correndo pra cá e aproveita. Avenida Tucuruvi, 659, com um estacionamento. Telefone 6952-3961, Artilharia. Vem.